Fernão de Magalhães foi um navegador português do século XVI. Ele é amplamente conhecido por liderar a primeira expedição que circunnavegou o globo. Fernão de Magalhães iniciou sua carreira como marinheiro em Portugal. No entanto, devido a conflitos com a coroa portuguesa, ele acabou mudando sua lealdade para a Espanha em 1517. Em 1519, Magalhães apresentou um plano ambicioso ao rei Carlos I da Espanha para encontrar uma rota ocidental para as Ilhas das Especiarias. Ele acreditava que poderia alcançar essas ilhas navegando para o oeste, contornando o continente americano. Após meses de navegação no Pacífico, em março de 1521, a expedição chegou às Filipinas. Lá, Magalhães teve contatos com as tribos locais e estabeleceu acordos comerciais. No entanto, ele acabou sendo envolvido em conflitos com as tribos nativas e foi morto em uma batalha, em 27 de abril de 1521, na ilha de Mactã.